Olá a todos, estamos aqui com mais um episódio da Asp Talks, o podcast da Asp. É, hoje trataremos de um tema denso, falando de reforma tributária no Brasil. É, temos um convidado para tratar com a gente do IVA europeu e da reforma tributária do consumo. Para isso, eu estou aqui com duas pessoas para recepcionar nosso convidado, dois advogados tributaristas: o Antônio Amêndola, é, que é diretor aqui da Asp, e a Suzy Hoffman, diretora do IASP. Sejam muito bem-vindos. É, com muita satisfação que recebemos aqui na ASP o professor Miguel Correia, que é professor de Direito Tributário da Universidade Católica Portuguesa, LM, pela Escola de Direito da Georgetown, nos Estados Unidos, e doutorado em tributação também pela London School of Economics. Uh, vamos aproveitar da experiência dele hoje aqui com o IVA europeu. O professor Miguel Correia foi da administração tributária portuguesa. Uh, por mais de 10 anos, e nessa atividade ele representou o governo uh, português na, no Conselho Europeu em Bruxelas para tratar do tema do IVA europeu, dentre outros, e depois passou também mais cinco anos na administração do IVA europeu. Portanto, é mais do que oportuno, adequado e contributivo para o momento que o Brasil vive uh, nesse instante, em que estamos com a nossa reforma tributária em pleno andamento implementação uh, legislativa. Comigo aqui hoje também estará acompanhando e uh, entrevistando o professor Miguel, além da nossa, uh, uh, a nossa anfitriã Flávia, a professora uh, Suzy Hoffman, do Instituto dos Advogados de São Paulo, que é um grande parceiro aqui da ASP. Eu agradeço bastante a poder participar. Acho que vamos ter uh, uma. Um... Uma conversa muito edificante, porque estamos no, no momento da regulamentação da reforma e a toda a experiência do professor Miguel vai ser muito importante, acho que nessa conversa e para depois a gente poder levar para os legisladores. É um enorme privilégio estar aqui hoje em São Paulo convosco. Um, um agradecimento sentido também à ASP pelo convite, que muito me honra. Como a Suzy estava a notar. É efetivamente um momento importante para discutirmos uh, a experiência europeia uh, e do que é que desta experiência poderá ou não fazer sentido retirar para a discussão que está a ocorrer no Brasil no que respeita ao IVA. Reparem que a União Europeia tem também 27 Estados hoje em dia, depois da Zia do Reino Unido, uh, e o IVA uh, na Europa, algo que iremos aprofundar na nossa discussão, o IVA na Europa é harmonizado. É todo implementado com base numa lei, numa, ou em várias leis, em legislação, que é aprovada em Bruxelas por unanimidade de Estados-membros. Portanto, há uma experiência uh, europeia em que temos União a lidar com Estados, que pode ser, uh, dadas as décadas de experiência, uh, interessante para todos juntos olharmos e vermos do que é que disto tudo poderá ou não valer a pena retirar para o Brasil portanto mais uma vez muito obrigado pelo convite, é um gosto estar aqui muito bem professor Miguel obrigado e realmente essa experiência uh, nesse momento do Bra para o Brasil é, vai ser de muita valia porque estamos numa completa reformulação da tributação do consumo né? estamos a criar é, dois tributos no lugar de cinco né? então estamos criando o IBS e a CBS que estão substituindo o ICMS que hoje é a nível estadual o ISS municipal o PIS e a COFINS e o IPi que são federais, né? esses três últimos vão ser substituídos pela CBS e os dois primeiros pelo IBs e teremos uma única lei complementar que regerá todos esses tributos né? e teremos depois toda realmente o desafio uh, de implementação disso, de gestão desses tributos e que com certeza a sua experiência muito colaborará hoje aqui com o nosso nossa conversa, né? E, o contexto, né, em que vem a nossa reforma tributária decorre é, de um histórico brasileiro de legislações é, complexas e inúmeros vestígios, envolvendo esses todos os tributos que eu mencionei aqui, então PIS, Cofins, a implementação da não cumulatividade desde que agora completa 21 anos, realmente foi algo que gerou muita controvérsia, muita insegurança para os contribuintes e uh, inúmeras disputas administrativas e judiciais no campo Uh, do ICMS, nós tivemos N é, discussões no que toca a incentivos fiscais, possibilidade de acreditamento, não tributação de operações. Uh, uma corrida que a gente teve inicialmente de, por, de guerra de portos e que uh, se manteve ao longo de muitos anos né? sim, sim. acho que desde a lei complementar uh, 70, 24, uhum, 75, uhum. tivemos uma tentativa de regrar, ter esse regramento de incentivos mas que de lá para cá em 2017 uma outra tentativa mas continuou a guerra fiscal sim, sim, sim. que agora eu acho que esse da perspectiva uh, do nível estadual é a, é a grande a grande uh, o grande desafio que é resolver essa questão da guerra fiscal da concessão de incentivos uh, e eu queríamos entender um pouco da perspectiva do IVA europeu como funciona essa questão de concessão de incentivos por parte dos Estados-Membros Uh, com relação a esse tributo? Existe uma liberdade plena? Ele é, é condicionado? Como que funciona? Muito bem, excelente pergunta. É condicionada. É condicionada e bastante condicionada. Uh, uh, como eu vos notei, uh, a legislação IVA na União Europeia é harmonizada, uh, é negociada em Bruxelas e a sua aprovação exige unanimidade de todos os Estados-membros. É um procedimento legislativo especial. Há outras áreas de atuação da União Europeia em que não se exige esta unanimidade de Estados-membros. na aprovação de leis fiscais e, em particular, do IVA, reparem, temos 27 Estados-membros a terem de dar o seu assentimento e o Parlamento Europeu tem apenas um parecer consultivo, não vota em matérias fiscais do Parlamento Europeu. A partir do momento em que é aprovada esta lei, ela quer ser harmonizada. Uh, a lei, e, e eu preciso fazer este, este enquadramento para quem nos ouve, uh, a lei no IVA, portanto, os instrumentos jurídicos através dos quais se aprova a legislação IVA em Bruxelas, são, uh, passam basicamente, há outros instrumentos, mas passam basicamente por dois instrumentos jurídicos. Um que se chama diretiva, outro que se chama regulamento. A diretiva é aprovada em Bruxelas e necessita depois de ser Transposta pelos Estados-membros. Ou seja, negocia-se em Bruxelas e depois cada Estado-membro tem de desenhar a sua lei com base na lei que foi negociada em Bruxelas. Isto é diretiva. O grosso da legislação IVA é uma diretiva. E a diretiva dá alguma flexibilidade aos Estados-membros quando têm que desenhar a sua regra nacional. Outro instrumento é o regulamento. O regulamento, quando é aprovado. Torna-se lei para toda a União sem necessidade de transposição pelos Estados-membros. O regulamento é utilizado também no IVA, mas para matérias, digamos, mais técnicas de implementação. Aliás, a um regulamento de execução, que é o 282-2011, que é crucial para a implementação do IVA. Mas eu diria que, no grosso, a grande estrutura do IVA é aprovada em diretiva. Ora, a diretiva dá algum espaço passo de manobra aos Estados-Membros, mas muito limitada no que toca à concessão de benefícios. E repare, quando falamos de IVA, eu diria que há basicamente quatro benefícios que poderiam ser dados, benefícios que se eh, traduzam numa redução do montante de imposto a pagar. Uma primeira é alterar cada Estado poder, poder alterar as regras de incidência do imposto, a hipótese de incidência, objetiva ou subjetiva. E aqui o espaço de liberdade é reduzidíssimo. Tem que ser, para que o imposto funcione bem. Temos depois uma segunda área, que é alterar as regras do direito à dedução. Como iremos ver na nossa conversa, o, o mecanismo do crédito do imposto, que permita a não cumulatividade deste imposto, é muito assente neste direito à dedução. O sujeito passivo tem o direito de deduzir todo o IVA que suportou nos seus inputs E alterações a estas regras de dedução também uh, uh, não são, digamos assim, permitidas pela legislação existente. Também aqui a flexibilidade é muito reduzida. Onde vemos alguma flexibilidade é nas isenções e nas taxas reduzidas. Aqui há flexibilidade, mas contida. Vou-vos dar um exemplo. Por exemplo, nas taxas reduzidas, diz-se o seguinte: uh, cada Estado tem alguma liberdade para fixar as suas alíquotas. Eu tenho que falar de taxa, portanto, alíquota. Uhum. Portanto, cada Estado tem alguma flexibilidade para fixar as suas alíquotas, mas com limites. E os limites são os seguintes: há uma taxa normal de 15%. Que é eh, disciplinada como o mínimo eh, para ser implementado por todos os Estados. 15% de taxa de alíquota normal mínima. Depois, desde 2022, houve uma maior flexibilização de 2022, desta, mat desta matéria, e desde 2022, cada Estado pode também ter mais duas taxas reduzidas, mas com. Um patamar mínimo, mais uma vez, de 5% de alíquota, uhum. e mais uma terceira, portanto, um total de quatro alíquotas de IVA neste momento são possíveis, desde 2022, com um patamar abaixo dos 5% de alíquota. Em suma, há alguma flexibilidade, mas patamares, limite, patamares mínimos impostos, ponto um, e ponto dois. As áreas que são suscetíveis de beneficiar destas alíquotas são também definidas na Diretiva. A Diretiva tem o anexo, que é o anexo 3, onde constam, onde constam todas as matérias, todos os tipos de transações envolvendo bens e prestações de serviços que podem beneficiar das taxas. Portanto, em suma, António, respondendo à tua pergunta, uh, Há alguma flexibilidade para a concessão de eh, incentivos que se traduzam numa redução do IVA a pagar, mas é muito limitada e disciplinada. Tudo isto para assegurar um funcionamento harmonizado do IVA. Uhum. Professor Miguel, uh, essa questão aqui, agora, no momento da regulamentação, e mesmo quando a, a, a proposta de emenda estava em votação, ela foi muito discutida, ou seja. Porque no Brasil é muito comum que os Estados-membros, tanto estados como municípios, concedam muitos benefícios fiscais. Como é que é, é na, no modelo europeu, né, o que pode ocorrer a um Estado-membro quando ele, ele concede esse benefício fiscal fora dessas hipóteses que foram colocadas? É, existe um processo junto à, à União Europeia? Tem penalidade? Já houve casos desse tipo? O que, que o senhor pode nos contar sobre isso? Porque está muito interessante, Suzy. Uh, sim, há, há vários casos desse tipo. Quando isso acontece, portanto, a Comissão Europeia, falando mais uma vez um pouco da arquitetura da União Europeia, uh, uh, a Comissão Europeia, que é o braço executivo da, da União, uh, funciona como guardiã dos tratados e guardiã da legislação. Se a Comissão Europeia conclui que há um Estado que violou estas normas do IVA, e criou uma taxa reduzida onde não podia existir, numa matéria que não era aceitável, ou criou uma alíquota mais baixa do qual que deveria, inicia o que nós chamamos de um procedimento de infração. E o procedimento de infração tem três fases. Primeiro notifica o Estado em causa e nota, olha, analisámos e verificámos que o seu Estado implementou aqui uma taxa reduzida numa matéria onde não poderia fazer. O Estado responde. Se a Comissão não ficar satisfeita com a resposta, emite então, passa à fase 2, emite um parecer fundamentado, uh, dando uma nova oportunidade. Geralmente são prazos curtos, prazos de dois meses de resposta. Repare-se. Uh, se o Estado, nesses dois meses, já depois do parecer fundamentado, nada continuar a fazer, o, uh, uh, a Comissão Europeia tem então o poder e faz. E, e, e toma esta atitude de submeter o caso à apreciação do Tribunal de Justiça da União Europeia, processo ao Estado. E repare-se: se o Tribunal Europeu disser a Comissão tem razão, o Estado implementou mal a lei do IVA e o Estado continuar a nada fazer, a Comissão Europeia podem então submeter um segundo pedido ao tribunal e neste segundo pedido o tribunal já pode impor sanções pecuniárias ao Estado ponto um eh, sanções pecuniárias gerais e uma sanção pecuniária também que varie de forma diária sanções pecuniárias diárias que são impostas por cada dia que o incumprimento se mantenha Portanto, em suma, há uma fase, há, existem estes procedimentos de infração para controlar isso. Regra geral, a experiência prática demonstra que, em mais de 90% das situações, e estes são dados da Comissão Europeia, as situações não chegam a tribunal. Os Estados falam com a Comissão, acabam por alterar uh, a lei em causa ou dão os esclarecimentos que são necessários e tudo se resolve. Uh, no dia a dia, quando são meras questões técnicas, a Comissão Europeia nem sequer. Despoleta este procedimento de infração. Há um procedimento pré-contencioso que nós chamamos E o Pilot, que é muito mais simples. o Comissão Europeia faz umas perguntas, verifica se, uh, se o Estado andou ou não bem naquela matéria e, e fecha ali o procedimento. Uh, mas em suma, sim, Portanto, há um procedimento instituído e há vários casos em que Estados-membros uh, foram sujeitos a procedimento de infração e até depois levados uh, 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 ao Tribunal Europeu, uh, ao Tribunal de Justiça da União Europeia e processados e obrigados a alterar comportamentos. É, essa, essa pergunta é muito importante, né? principalmente para que é, é cético, né? porque a gente vai implementar esse novo regime no Brasil e tudo vai depender, evidentemente da cultura que se implementará e da forma como os Estados vão realmente observar essa questão da concessão de incentivos fiscais, se é que realmente vão conceder, e também como vai vir a questão acho dos regimes que vamos regulamentar, se vai existir até essas balizas, eventualmente, para como o professor está colocando e relatando para nós, funciona na Europa. Né? Uh, mas aí até me vem uma, uma pergunta, um pouco fora do campo tributário, que é, em razão dessa sistemática, existem mais incentivos financeiros do que, é, fiscais é, foram substituídos eventualmente os incentivos fiscais por financeiros pelos estados membros em razão de ter realmente uma liberdade é, bem limitada para limitada e vigiada né eu acho que essa questão foi muito bem colocada pelo professor que o que a gente precisa realmente de um mecanismo e do comitê gestor tenha Formas realmente de ter sanções pecuniárias imediatas. Né? O que aconteceu aqui no campo do ICMS, lamentavelmente, foi que quem sofreu as consequências do desrespeito pelos estados da Lei Complementar 2465 foi o contribuinte. Isso não pode se repetir. Muito bem, excelente pergunta, António, se me permite. Um, ora bem, uh, a União Europeia, portanto, além da área fiscal, uh, uh, tem também uma área grande de regulação, que é a área do direito da concorrência. Portanto, uh, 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 os incentivos financeiros dados por Estados às suas empresas são também controlados pela União Europeia. Portanto, há um regime de auxílio de Estado que é... Uh, denso uh, e, e bastante controlado pela Comissão, de forma a garantir que o mercado único dentro da União Europeia é um mercado uh, legítimo em que todos, todos, portanto, empresas e indivíduos concorrem em pé de igualdade. Nesta medida, um incentivo financeiro dado por um determinado Estado. Dado que os fiscais são muito controlados, uh, a um determinado Estado uh, uh, vai ser ou pode ser sujeito ao crivo, ao controlo da Comissão Europeia através do direito à concorrência. Aliás, é interessante, mas já extravasaria um pouco a nossa discussão: a Comissão Europeia tem também recorrido, em alguns casos, uh, nem sempre com muito sucesso, mas tem também recorrido uh, ao direito à concorrência para, principalmente na área da tributação direta. Uh, uh, tentar processar estados por incentivos uh, uh, que considera que não estão em lei, em linha com a lei uh, europeia. Mas em suma, o direito à concorrência faz depois esse trabalho. Então, é, então a, a fiscalização existe tanto na, na, pelo aspecto tributário também com os incentivos financeiros da mesma forma. Sem não, dúvida, não. Flávia, sem Eu dúvida. Bom, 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 bom. Uma outra novidade que nós teremos aqui agora com a, a reforma tributária do, sobre o consumo é que as operações vão ser tributadas pelo destino. E aí uma questão que se coloca aqui até falando em guerra fiscal e na experiência europeia, esses casos de benefício fiscal, eles estavam relacionados a essa questão do, do princípio do destino e como é que é definido o local do de destino né, para vocês na comunidade europeia, para fins do IVA? Bom, Susi, essa efetivamente é uma questão crucial para o bom funcionamento deste imposto. Um, as regras, já vamos correr um pouco em detalhe algumas das principais. As regras de localização do IVA, como nós lhes chamamos, são uma matéria de particular complexidade. E são uma das matérias onde a diretiva não dá flexibilidade aos Estados-membros. Tal como a diretiva vos disse, dá flexibilidade na área das alíquotas para eh, mudar aqui o acolá uma determinada. Eh, um determinado bem ou serviço, seja é ou um não sujeito à alíquota e a que taxa, quando se toca nas regras de localização do imposto, aqui a flexibilidade é pouco nenhuma. Para assegurar que não há situações de múltipla tributação. Ora bem, nas regras europeias. Nós fazemos uma. A regra é, de facto, a tributação no destino. Uh, temos uma exceção de tributação na origem, que eu já correrei, mas a regra, neste momento, houve uma evolução histórica, é a tributação no destino. E para definirmos a tributação no destino, fazemos uma separação entre uh, uh, as transações em bens e as prestações de serviços. No que toca a bens, a regra é a seguinte. Pode tributar o Estado, portanto, e fazemos dentro dos bens uma distinção, uma divisão entre uh, bens que são sujeitos à expedição ou transporte e bens que não o são. Quando o bem é sujeito à expedição ou transporte, o Estado que pode tributar é o Estado onde inicia a expedição ou transporte. Se não houver expedição ou transporte, pode tributar o Estado em que o bem é posto à disposição do adquirente. Eu vou ao supermercado, está ali uma maçã, é aqui que está a ser colocado o bem à minha disposição, ao meu adquirente. É este estado onde está aquela maçã no supermercado que pode tributar. Isto para bens. Para os bens as regras são altamente mais simples. Há depois algumas regras excepcionais, por exemplo, transmissão de bens a bordo de um navio ou de um avião. Aqui nós temos como regra que Terá direito a tributar o Estado de onde partiu o meio de transporte. Portanto, além destas regras gerais, há depois regras específicas para situações mais específicas, como vos notei, para os bens. Para as prestações de serviços, as regras são muito mais densas. E porquê? Porque o serviço é imaterial. E determinar onde ocorrem as prestações de serviços exige já. Um, uma densificação maior das regras e no nível europeu o nosso ponto de partida são as duas seguintes regras gerais uh, e, e, e variam reparem consoante eu prestador que sou um sujeito passivo for vender ou prestar um serviço a outro sujeito passivo ou a um consumidor final as regras de localização no que toca à prestação de serviços variam consoante o adquirente se eu estiver a vender ao António, que é uma empresa, a lei europeia diz que será no Estado, será o Estado onde está estabelecido o António, que terá direito a tributar. Mas se a minha empresa, que está, imaginemos em Portugal, estiver a vender à Suzy e a Suzy é uma consumidora final. Não sujeito passivo que reside em Espanha, que está estabelecido em Espanha, neste caso, a lei diz que o Estado tendente a tributar é o Estado onde está o prestador. Já não o adquirente, será Portugal. Portanto, nas prestações de serviços, nós temos aqui uma uh, variação das regras consoante o adquirente seja um sujeito passivo, uma empresa, ou um consumidor final. Se for uma empresa, é tributação no destino, se for um consumidor final. É a tributação na origem. E é dos poucos casos em que a tributação na origem ainda subsiste na União Europeia. Mas mesmo aqui, reparem, e tenho só para uh, finalizarmos este, este ponto, mesmo aqui há muitas exceções. Por exemplo, se o serviço que uh, a minha empresa de Portugal prestará à Susi, que está em Espanha, for um serviço eletrónico. E nós temos o que é uma definição, que é algo que poderemos depois conversar melhor sobre o que é que é um serviço eletrónico. Foi algo que a União Europeia trabalhou muito, e acho que há muito que se pode retirar da Experiência Europeia nesta matéria, mas se for um serviço eletrónico, a regra de localização já muda, já passa a ser tributação no destino. Portanto, se eu prestar um serviço eletrónico à Suzy, Portugal, neste caso a regra já passa a ser o destino já passa a ser de Espanha a poder tributar a transação. E outros casos existem uh, em que, nas prestações de serviços, uh, escolhemos outras regras para adaptar a regra de localização à especificidade do serviço. Uhum. Por exemplo, dos imóveis. Serviços relacionados com imóveis são todos localizados no país onde está localizado o imóvel. Serviços de intermediação para a venda do imóvel, até arquitetura, planta relacionada com o imóvel, o serviço paga o arquiteto, tudo isso é sujeito a imposto à alíquota do Estado onde está o imóvel. É, isso é Me lembra um caso que tivemos aqui, uma discussão judicial, que era de reparo de aeronaves, é. reparo de turbinas, teve uma discussão sobre o nosso imposto municipal, o ISS, uhum. e e naquela oportunidade é, se entendeu que não não configuraria exportação se não me engano porque era realizado localmente ainda que a aeronave é, fosse destinada enfim é, não fosse uma aeronave registrada aqui no Brasil sim, né? sim, sim. É, como que isso seria aplicável na União Europeia sim nas, nas prestações de serviços como notei António é, efetivamente portanto primeiro vamos ter que verificar se é uma transação entre dois sujeitos passivos ou entre o um sujeito passivo e um consumidor final, e depois teremos que ver se há alguma regra específica que alguma regra especial que se sobreponha a estes tratamentos. E para dar mais um exemplo, nós temos várias regras em que o local de execução material é que vai contar para determinar qual é o Estado que pode tributar. Um exemplo muito comum, por exemplo, um acesso a um jogo de futebol ou um acesso a um concerto. Vêm os Rolling Stones ao Brasil, se tivéssemos a mesma regra, vem os Rolling Stones tocar ao Brasil, compram-se bilhetes. Os bilhetes são. Bom, é sempre o local de execução material que conta para hum. todos este tipo de eventos. Hum. Portanto, em suma. Este, como notei, as regras no que toca à prestação de serviços são particularmente densas e, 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 além das regras gerais que vos explicitei, têm depois várias regras específicas para lidar com as especificidades associadas a diferentes tipos de serviços. Sim, é, eu acho que daria um podcast só dessa questão. É, ah, é, é, sim, é, sim, é, sim. E Me vem aqui em mente várias situações, a questão dos gestores de fundos de investimento, quando os investidores são estrangeiros e tantas outras. Sim. Mas mudando um pouco o foco, né? a gente falou um pouco agora do, do local, né? da ocorrência do fadiginador, mas no que toca né? a, a, ao núcleo da mecânica né? do tributo. Certo. É que hoje no Brasil a gente tem, para fins do PMS e IPI, a, o núcleo sendo a operação. Né? E esse conceito ele vai agora valer também para o PIS-COFINS e para o antigo ISS, substituído pelo novo tributo. E uh, na União Europeia, eu acredito que o conceito que é utilizado é o da transação. Nos conte um pouco sobre o que significa a transação, quais são os elementos caracterizadores de uma transação tributável pelo IVA europeu. Sim, senhor, uma transação tributável. Ora bem, uh, uh, na Europa, uma transação será tributada em IVA uh, uh, se, antes de mais, estiver. É envolvido um sujeito passivo, uh, e já vou falar um pouco sobre isso, porque é uma definição muito ampla, uh, e um sujeito passivo que faça uma prestação, portanto, entregue um bem ou presta um serviço, e em contrapartida receba um pagamento. Portanto, para existir uma transação tributável na Europa é preciso uma prestação com uma contraprestação uh, uh, e. Existido entre ambas um nexo direto, ou seja, tem que haver onerosidade na transação. Regra geral. Há certos casos de transmissões gratuitas, assimiladas a onerosas, mas a regra geral é que tem que haver onerosidade. Uma prestação e uma conta prestação que com esta prestação mantém o um nexo direto. Eu recebo algo que está relacionado com o que foi dado. E este algo que é recebido é recebido uh, pelo prestador ou pelo vendedor, que é um sujeito passivo. E repare-se, uh, a definição de sujeito passivo na Europa é muito, muito ampla. Uh, uh, a definição é nos dada na própria diretiva, no artigo 9 da diretiva, uh, e o que se exige é uh, que uh, alguém exerça uma atividade económica com uh, um, algum grau de permanência, com o fim de oferecer receitas. O Tribunal de Justiça da União Europeia, que tem um papel importante no desenvolvimento do IVA, tem vindo a ajudar-nos a compreender melhor uh, este tipo de definição. E, basicamente, neste momento, uh, a definição uh, do sujeito passivo uh, uh, na Europa e, portanto, o talento que é necessário para que haja uma transação tributável, onerosidade e existência de um sujeito passivo. Este ente pode ser qualquer tipo de ente, uma pessoa coletiva, uma pessoa física, um, ou seja, há de facto uma definição muito abrangente deste ente. O importante é que exerça, exerça uma atividade económica. A definição de atividade económica, também ela, como vos notei, é bastante ampla. Este fim de ofrir receitas com caráter de permanência. O Tribunal, o que vem dizendo é que. É necessário que existam prestações recíprocas, que entre elas mantenham o um nexo direto e que seja possível, com rigor, identificar o destinatário das prestações. Ocorrendo isto, temos uma transação uh, tributável em sede de IVA na Europa. Professor Miguel, o senhor falando sobre você falando sobre isso, me trouxe aqui uma questão de anos de discussão aqui no Brasil, que é a incidência aqui no, do nosso ICMS né, na transferência de mercadorias entre estabelecimento do mesmo contribuinte. Porque para a mercadoria sair de uma para outra, tem que pedir uma nota fiscal tal. E aqui uh, os, os estados todos tributavam. Essa, essa operação, mas veja, essa operação ela não tinha a onerosidade, porque são diversos filiais dentro de um mesmo estabelecimento. Então, aí na, na, na própria explicação que foi feita, também, pelo que eu entendi, não entrariam né, no conceito de transação, que está muito próximo ao conceito de operação, pelo que eu pude entender. Essa, toda essa discussão desencadeou numa Uh, decisão agora do Supremo Tribunal Federal, mas já, já era uma jurisprudência pacífica dos Tribunais de Justiça, do Superior Tribunal de Justiça até com súmula e uh, uma questão assim que agora parece que pacificou, mas ainda com desdobramentos. Mas a gente queria, eu que, acho que é importante a gente saber como isso funciona na União Europeia, como o que que ela considera? Ela considera que existe uma transação em quando quando essa transação ela ocorre entre uh, estabelecimentos de uma mesma empresa ou uh, até se fizerem parte de um grupo, como é que é essa visão dentro da União Europeia? Muito bem. Ora bem, uh, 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 repare que uh, as regras de IVA uh, interagem também uh, num uh, uh, enquadramento mais amplo do sistema fiscal. E, por exemplo, na tributação direta. Uh, uh, se forem entidades relacionadas do mesmo grupo, estas serão obrigadas a uh, cobrar entre si um preço na transação equivalente ao que seria cobrado no mercado. Pronto. Portanto, o IVA uh, insere-se neste, uh, uh, neste mundo em que, devido à operação direta, as empresas relacionadas, quando interagem entre si, terão que cobrar entre si um determinado preço pelo bem ou pelo serviço que está a ser uh, uh, entregue ou prestado. Agora, o que e que de, de grande interesse uh, parece-me uh, existe na União Europeia, na União Europeia, é uma norma uh, que é o Artigo 11 da Directiva IVA que permite a criação de grupos IVA, ou seja, permite o seguinte e repare que esta é uma opção. Esta é uma das tais normas uh, da diretiva onde há, é dada muita flexibilidade aos Estados Membros. Aliás, Portugal não possui perdão, o Grupo IVA, mas a Alemanha possui e a Espanha também. Uh, o que é que são estes Grupos IVA? Que, a meu ver, é uma forma muito eficaz de se tributar os grupos. Tem é de ser, o regime tem de ser devidamente calibrado para evitar abusos. Mas o que é que este regime permite? Permite o seguinte: permite que um grupo de empresas, por exemplo, falamos da Alemanha, imaginemos uma empresa como Mercedes-Benz, imaginemos, que tem muitas subsidiárias dentro da Alemanha, e este regime, repare-se, só é aplicável às subsidiárias do grupo que estão dentro do mesmo país, funciona Estado por Estado. Mas permite o seguinte: permite à Mercedes-Benz eh, não se preocupar com o IVA em todas as transações que relaciona com as suas empresas relacionadas. A empresa relacionada, é de, há, há um critério uh, definido pelo legislador, eu creio que na Alemanha será mais de 50% de detenção de capital da empresa. Portanto, no fundo, haver de facto, ser de facto uma parte do grupo. Mas a partir do momento em que se conclua. Que são entidades membro do mesmo grupo, todas as transações de intergrupo são desconsideradas por efeitos de IVA. E há só uma declaração de IVA que é preenchida pela empresa-mãe. Este é o sistema na Alemanha, criado por Organschaft, e é, é, é um sistema particularmente eficiente para lidar com os grupos de empresas, porque agiliza muito o tratamento de todas as obrigações acessórias do IVA, reparem, há só uma declaração pela empresa-mãe, e desconsidera-se por completo, para efeitos de IVA, tudo o que aconteceu com as subsidiárias. Este é o modelo mais completo uh, de grupos IVA. Depois há modelos, há um modelo uh, uh, menos ambicioso. Uh, Espanha possui... Dois modelos, um deles é este menos ambicioso, é que nós chamamos o modelo de compensação de saldos ou, ou, ou a consolidação de pagamentos, que é o um modelo em que, apesar de tudo, cada entidade mantém a sua existência individual do grupo, portanto, e cada entidade do grupo eh, emite notas fiscais eh, nas transações que fazem umas com as outras, mas depois, quando chega a altura de calcular o imposto, Consolida-se uh, todos os resultados, uh, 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 permitindo uh, a obtenção, uh, ou melhor, o uh, um cálculo, por exemplo, de, de um direito à adoção comum, ou, uh, este tipo de situações. Mas, portanto, em suma, uh, este, esta possibilidade que é dada de, de criação de grupos IVA uh, é, embora opcional, é bastante meritória. A meu ver, tem de ser feita com muito cuidado para evitar invasão fiscal pelos grupos. A experiência europeia aqui pode ser interessante para se verificar como é que os Estados, nomeadamente a Alemanha, que avançou com esta possibilidade, como é que o fez e houve, teve alguns cuidados. Por exemplo, uh, uh, ao abrigo da lei europeia, permite-se que pertençam ao grupo IVA. Uh, tanto uh, empresas com personalidade jurídica como uh, meros estabelecimentos, uhum. o importante é que todos sejam sujeitos passivos de IVA. Portanto, não deixar entrar uh, no grupo uh, entidades que sejam isentas de IVA, por exemplo, isto cria um potencial grande para evasão. Portanto, há cuidados a ter-se. Mas, tidos estes cuidados. Ou um modelo alemão tipo Organshaft, em que se desconsidera por completo todas as transações internas, ou um modelo menos ambicioso de consolidação de pagamentos, parece-me que é algo que vale a pena pensar para facilitar a vida ao nível do cumprimento de obrigações acessórias aos grandes grupos. É, perfeito. Eu acho que é esse tipo de conceito que hoje realmente não temos aqui é no Brasil e nessa virada de chave para o. Uh, Para o novo regime né, do IBS e da CBS, que realmente pode ser muito útil esse tipo de ideia, é, se bem trabalhada, então, ok. pensada, né, mas é algo que certamente tem que ser discutido, porque temos grandes grupos com. Várias empresas e que isso pode trazer, eu acho que no fim do dia, essa ideia, uma fluidez na aplicação do tributo, uma não cumulatividade mais plena, certo. uma maior eficiência. E uma maior transparência também no, na incidência é. do tributo né, para os grandes grupos. Né? Sim, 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 Exato. sim. E aí, essa questão né, que o senhor mencionou das, da isenção, é, me lembra um pouco né, essa esse debate que a, que a Suzy bem. É, nos lembrou da questão da transferência entre estabelecimentos, como se fosse entre filiais, mas da mesma empresa, uh, e que a gente está numa fase que os estados estão traçando convênios, ainda vendo como aplicar. Existe a possibilidade né, na União Europeia uh, de existir uma, uma transferência, uma, uma ocorrência que seja não sujeita ao tributo ou isenta, e de um contribuinte renunciar a essa isenção porque na visão dele, vale mais ter uma incidência e manter a não cumulatividade? Isso, essa decisão ser uma discricionariedade do contribuinte? Uhum, uhum, uhum. Ótima pergunta, Antônio. Bom, eh, regra geral, as isenções são irrenunciáveis, mas, mas há algumas exceções, mas regra geral, as isenções. Eh, Uh, que são uh, previstas na Diretiva que são irrenunciáveis. Quais são as exceções? E vou-vos dar, por exemplo, o caso português que implementou algumas uh, destas possibilidades, aquilo que nós chamamos a renúncia à isenção, que é sujeita a condições. Mas, por exemplo, há uma isenção para a saúde. Que cumpridos certos requisitos, ou seja, se forem entidades que estão a pedir a renúncia, que não sejam entidades públicas e outros requisitos, pode ser, portanto, é uma, é uma isenção que é passível de renúncia, da isenção da área da saúde. Na área do imobiliário, há uma isenção, por exemplo, da locação de bens imóveis, que é passível de renúncia desde cumpridos certos requisitos. Uh, uh, agora. Uh, Efetuada a renúncia à isenção, e por exemplo, no caso português, o contribuinte depois fica sujeito a essa decisão durante um prazo mínimo de cinco anos. Não pode todos os anos hum. decidir o que quer e o que não quer. Mas em suma, regra geral, as isenções são irrenunciáveis. Há casos excepcionais de renúncia à isenção, como vos notei. Uh, dando este exemplo português, por exemplo na saúde, ou na locação de imóveis, uh, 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 mas são uh, renúncias sujeitas à isenção, são casos excepcionais, Antónia. É. E os negócios, né? estava aqui pensando nos negócios envolvendo propriedade intelectual, como licenciamento de direito de autor, é, marca, know-how, esses são tributáveis pelo IVA, a tributação nesses casos? Interessante, interessante a pergunta, Flávia, porque nos obriga uh, a olhar um pouco com maior detalhe para a forma como o IVA europeu uh, define a sua hipótese de incidência objetiva. Ou seja, relativamente, portanto, à, à, intele à propriedade intelectual, know-how, royalties, tudo isso. Ora bem, como é que funciona o, a, incidência, a hipótese a incidência objetiva do, do IVA europeu? Uh, o IVA europeu cria uma definição, diz que, bom, uh, basicamente, será sujeito a IVA uma entrega de bens num território de um Estado europeu, uh, prestações de serviços, que sejam prestadas uh, por um sujeito passivo estabelecido nesse Estado, uma aquisição de bens realizada de outro Estado e as importações. Portanto, temos estes quatro. Uh, essas quatro, uh, estes quatro uh, uh, fatos geradores uh, uh, do imposto em termos de hipótese de incidência uh, do imposto. Uh, depois, uh, como é que na Europa definimos a entrega de bens? Porque aqui é, uh, está a resposta para a sua pergunta. Na Europa, uh, diz -se o seguinte: bom, uma entrega de bens será uh, uh, a transmissão de um bem corpóreo, portanto, uh, será. Uh, uh, o, o, o poder, a transmissão do poder, repare a transmissão do poder de dispor da propriedade de um bem corpóreo uh, e uma transmissão onerosa. Cria-se esta definição uh, para a entrega de bens, mas para a prestação de serviços, cria-se uma definição negativa que apanha tudo, que se diz o seguinte: prestação de serviços será tudo o que não é entrega de bens. Portanto, como a entrega de bens fala de transmissão de bens corpóreos, portanto, a transmissão do poder de dispor como se fosse proprietário de um bem corpóreo e a transmissão seja efetuada um caráter oneroso, tudo que sejam bens incorpóreos são apanhados por serviços. E nesta medida, já vamos falar de algumas exceções, mas a regra é que a propriedade intelectual é apanhada na rede do IVA nesta definição da de prestação de serviços. A prestação, a, portanto, a definição da de prestação de serviços abrange os bens incorpóreos. Depois, há aqui eh, duas eh, exceções a esta regra, no que toca à propriedade intelectual. Eh, uma é uma regra de não sujeição, eh, ou seja, se os direitos que são transmitidos eh, englobarem ou constituírem por si só um ramo de atividade e o adquirente for um sujeito passivo ou se tornar um sujeito passivo porque está a adquirir este conjunto de propriedade intelectual, nesse caso haverá uma regra de não sujeição a ser aplicável, de não incidência. Ponto 1. Um. E ponto 2. Hum, temos algumas isenções circunscritas para direitos de autor. Por exemplo, um direito de autor que é transmitido pelo próprio autor ou pelo seu herdeiro, Uh, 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 é isento de IVA. Hum. É sujeito, mas isento de IVA. Mas, portanto, regra geral é a tributação ao abrigo da de serviços e depois há estas duas ex exceções, ex eu diria, específicas, é? específicas numa, com uma regra de não sujeição e uma e regra de isenção. Professor, quando você levanta essa questão do, enfim, do, da abrangência hum. né, do IVA europeu e a nossa abrangência, que agora a gente está passando a alcançar bens. A gente tinha mercadorias e produtos, né? agora vão ser bens materiais e imateriais, uh, e o ouvindo, uh, me traz uma preocupação que hoje, de certa forma, é tranquila no conceito, na prática, às vezes, tem dificuldade de aplicar, uh, muito no contexto de compra e venda de empresas, né, de MNE, que é quando a gente tem a venda uhum. de um estabelecimento de um contribuinte para outro, portanto, estamos falando da venda de um estabelecimento filial, eventualmente, né? Uh, Uh, do, da empresa A para empresa B, se esse tipo de, de operação, né, que a gente chama aqui de negócio, se seria tributável pelo IVA europeu? Hoje a gente não tributa aqui pelo ICMS, pelo IPI, é, mesmo piscofins, o um conceito de ativo uhum. é, não circulante, mas assim com a abrangência que está se trazendo, é importante ouvi-lo para que a gente também, eu acho que se se Deus quiser, o conceito seja para não tributação, a gente é, mantém essa regra e também gostaria de ouvir se da perspectiva prática é de fácil aplicação, porque aqui a gente tem que verificar estado a estado como implementar é. e aqui no estado de São Paulo, a questão de transferência de estabelecimento, temos que verificar pelo posto fiscal qual é a regra daquele posto fiscal competente onde se encontra ah, aquele, é não é algo que é regrado de forma normativa, é verdade, uniforme não. para todos os postos fiscais, Dentro do, do nosso território paulista. Que interessante, António. Sabe, sabem, quanto mais a nossa conversa evolui, e ouvindo-vos de facto, as vossas perguntas são perguntas de grande sensatez, mais vejo que, efetivamente, este, este, esta oportunidade que foi aberta pela emenda constitucional 132-2023 é de facto uma oportunidade e tributaristas de peso neste país não faltam. Uh, não só na prática, como vejo, mas também uh, no pensamento, Paulo Barros Carvalho, Leandro Paulsen, uh, Humberto Ávila, uh, Luís Schauer, não, não param, o Roque Carazza, de facto há, há, há tanta gente para pensar bem uh, o, o, o sistema que estarem agora a pensar em profundidade o sistema uh, parece-me uh, parece de facto o um momento certo para, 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 para o país. Uh, uh, mas, uh, voltando à sua questão, uh, uh, portanto, se tem um MA e uh, uh, imaginemos que tenho um determinado ramo de negócio que é transmitido, o que é que acontece na Europa? Ora bem, na Europa uh, temos de facto uma regra que é comum a todos os Estados membros, está na diretiva portanto, e é dessas regras comuns para todos. Em que efetivamente, se forem cumpridas certas condições, e já, já vou lá, a transação não será sujeita a imposto. É uma regra de não incidência. E quais são os requisitos? São basicamente dois: o que é transmitido tem de constituir um ramo de atividade, tem de ter uma independência organizacional, hum? pode ser apenas parte do património, a própria lei permite isso. Não, importa, não, não, não é necessário que seja a totalidade do, do, do património a ser transmitida para denunciar desta regra. O que é necessário é que o património que é transmitido seja passível de constituir um ramo de atividade, que tenha uma autonomia económica por si mesmo. Requisito 1. Um. E requisito 2. O adquirente deste ramo de atividade tem de ser um sujeito passivo, que vai pagar IVA. Ou se ainda não o era, vai-se tornar sujeito passivo porque recebeu este ramo de atividade. Desde que estas duas condições sejam cumpridas, a transação não será sujeita a imposto. Agora, pergunta-me a aplicação prática disto. Bom, como estarão a notar, a definição é, é depois uma análise de factos e circunstâncias, o que é que é um ramo de atividade. Esta depois é uma área onde por vezes existe alguma litigância. Que é, bom, uh, o contribuinte vai ter que demonstrar que, efetivamente, o que está a ser transmitido tem uma determinada independência e autonomia económica. Se o fizer, uh, a transação não será sujeita. E reparem, este tipo de simplificação. Uh, permitirmos uh, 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 que o, um grupo de empresas possa uh, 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 transferir. Ativos de forma mais livre entre as suas diferentes componentes, entre as suas diferentes sociedades, desde que controlemos o grau de risco, é algo altamente benéfico para o funcionamento da economia. Já vem do Ronald Coase, os custos de transação eh, emperram a economia. Portanto, se pudermos, eh, sem prejudicar o erário público, que esse é o ponto de partida, e sem Deixarmos espaço para evasão. Se pudermos criar mecanismos que facilitem a, o redimensionamento das empresas, as empresas são uma realidade um, muito dinâmica e necessitam de alguma flexibilidade do legislador para lidar com esta dinâmica. Portanto, um tipo de regra deste género seria, eu acho que seria algo uh, aconselhável. E uh, uma outra questão interessante que aqui também no Brasil a gente já teve bastante discussão, quando existem negócios paralelos numa transação, por exemplo, a, a venda de um determinado equipamento, ele ela é financiada. No IVA europeu se cobra o ele incide também sobre os juros dessa compra financiada, ou uh, na no imóvel que se exige, por exemplo, na locação é muito comum que se exija que seja feito um seguro, né, sobre aquele imóvel. Uh, o IVA incidiria si, nesses casos? Ora bem, a Suzy coloca-me agora uma pergunta difícil que vou ter responder em duas partes. Ora bem, primeiro, e depois poderemos falarmos sobre isso de forma mais aprofundada: os serviços financeiros, por regra, estão isentos de IVA na Europa. É uma discussão controversa, já se tentou mudar a legislação. 2005, 2006 houve legislação uh, na mesa uh, uh, do Conselho em que tentou alterar, mas não foi aprovado por unanimidade e, portanto, morreu. Portanto, neste momento, uh, para começar, por exemplo, o que, que me deu, uh, os serviços financeiros uh, uh, são, regra geral, isentos de IVA na União Europeia que foi a solução que à época se encontrou para lidar com as particularidades do, uh, do, do serviços do, da área financeira. Agora, troquei num ponto que eu acho muito interessante, é que nós na Europa chamamos de operações compostas, que é, efetivamente, quando tenho uh, duas transações que estão relacionadas e, uh, por exemplo, são sujeitas a alíquotas distintas, imagine, uh, compro um livro, Digital. Mas, além de comprar o livro, compra também um serviço uh, que tem um preço autónomo para uh, acompanhamento da instalação uh, do livro digital, do software, de leitura. A questão que se coloca na Europa, nós chamamos de operações compostas, ou seja, no fundo, apesar de tudo, há aqui, e uh, isto é muito comum no mercado, uh, existir um vender-se um bem ou prestar-se um serviço que exige, eh, para a sua utilização plena, a aquisição de outro, o ou acompanhamento de outro ou de outros, o que nós chamamos de operações compostas. A questão que se tem colocado muito na Europa e tem havido muita litigância no Tribunal de Justiça da União Europeia, com a qual temos aprendido muito, é o que é que se faz nestas situações, por exemplo. Imagine que a alíquota diva é diferente. No serviço principal e no serviço acessório. Qual é que se aplica? Pronto. E nós aqui, eh, portanto, a Europa, neste caso, veio desenvolvendo alguns critérios eh, que, para eh, lhe dar um exemplo, dizem o seguinte: por exemplo, eh, se houver uma prestação principal e uma que é acessória, ou seja, é acessória porque eh, eh, é importante para. O, o bom fruimento, a boa fruição, melhor dizendo, da atividade da, da, da prestação principal, aqui o que as nossas regras ditam, muito com a construção jurisprudencial, é que vamos aplicar apenas uma alíquota a toda a transação. A alíquota da transação principal. Pronto. Da mesma forma, se. Chegar à conclusão que há uma interconexão tão forte entre as transações que uma não pode existir sem a outra. O legislador europeu também considera que todas as transações são aglutinadas, são aglomeradas, uh, unidas numa só transação e uma só alíquota é aplicada a uma transação que no fundo também eh, agrEGA todas estas transações e pronto eh, para fazer esta agregação há bastantes diretrizes que o Tribunal de Justiça da União Europeia eh, vem usando na sua interpretação da relação europeia que nos auxiliam nesta matéria eh, mas sim portanto nas operações compostas eh, é possível muitas vezes desde que haja uma interconexão ou uma interdependência grande entre diferentes transações, que elas sejam sujeitas a um só tratamento de IVA, uma só alíquota, por exemplo. Muito muito interessante isso. Acho que é. traz uma. Realmente, hoje, a gente tem muita dificuldade e discussões envolvendo operação de fornecimento de bens e serviços análogos, de montagem, instalação, é. e isso gera realmente dúvida e litígio. E, às vezes, não é nem com o Estado, é entre fornecedor e cliente. É exatamente. <risos> né? <risos> ah, mas essa. essa essa parte da nossa conversa me lembra muito a questão dos, dos descontos também uhum. que estão relacionados com a, a operação. Quer dizer, a gente tem muito tranquilo e, e regrado que os descontos que constam da nota fiscal é, não são base de cálculo, né, de fisco-fins, de PIG, uh, mas temos controvérsias no que toca a, a relações uh, mais alongadas com base em contrato de distribuição, por exemplo, em que o, o fornecedor pode conceder ao seu cliente, ao varejista, muito comum, é, rebates, descontos que condicionados a um, um determinado cumprimento de metas de faturamento, de é, esse desconto, esse aspecto da relação da, da distribuição, ele é algo que é controlado e tributável pelo IVA ou ele fica Realmente, à margem, né? fica muito mais uma relação de controle entre custo e preço entre as partes, patrimonial? Boa pergunta, António, uma pergunta difícil. Ora bem, eh, eh, para isso, eh, preciso de vos falar um pouco da, da forma como eh, nós olhamos para a base de cálculo, o valor tributável na linguagem europeia, a base de cálculo do IVA. Ora bem, eh, a base de cálculo no IVA é eh, o valor da conta-prestação. Portanto, é um valor subjetivo. Respeita-se como ponto de partida a liberdade contratual. O que as partes estabelecem como o valor da contraprestação, esse é o valor tributável, é a base de cálculo. Seja recebida do adquirente, do destinatário ou de um terceiro. Repare-se, depois se querem, podemos aprofundar isto. Mas, basicamente, partimos deste conceito de contraprestação. E porquê? Porque ao IVA interessa o que é efetivamente recebido pelo vendedor ou pelo prestador de serviços. Nesta medida, por exemplo, os descontos ou os juros de mora, por exemplo, por diferimento de pagamento, não são incluídos na base de cálculo. Portanto, o desconto, regra geral, é, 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 ao que percebo também é, replicando a vossa abordagem aqui no Brasil, portanto, o desconto. Por esta razão, porque não vai fazer parte da contraprestação efetivamente recebida pelo vendedor ou prestador, uh, uh, não, não, uh, não, não faz parte da base de cálculo, portanto, não é sujeito a IVA. Depois uh, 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 há questões mais, mais densas. Uh, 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 e portanto, este, este é o ponto de partida. Este é o ponto de partida. Uh, questões mais dessas precisariam uh, de, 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 maior, de maior pensamento. Perfeito. Mas este é o ponto de partida. Perfeito. É o valor efetivo da conta E já agora, reparem, uh, o IVA, já agora para, para também encerrarmos o tema, pode ser útil para quem nos está a ouvir. Uh, uh, o IVA tem como base de cálculo este ponto de partida do valor subjetivo fixado pelas partes e depois para certas situações. Define valores objetivos. Situações em que não se confia no valor que as partes definem. Por exemplo, nas transações entre partes relacionadas. Em que nós uh, dizemos que se aplica o valor normal, ou seja, o valor que seria cobrado no mercado entre partes a transacionar uh, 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 de forma independente. Quase os preços de transferência do IVA. Uhum. Estão a ver? Mas, portanto, há situações limite em que vamos buscar valores objetivos para determinar a base de cálculos do IVA. Mas, regra geral, é um valor um, um subjetivo. Uhum. E a gente indo adiante na. Na questão do, do creditamento, né? é, quão, quão simples é, é, é na, no IVA europeu e como funciona o crédito? Né? Aqui a gente tem discussão da, do crédito físico, do crédito financeiro. É, quais são os limites do creditamento, né, da dedução, como o professor colocou no início da conversa, é, na, na dinâmica do IVA, né? na, na sua mecânica aí no diária? Sim, senhor Antônio. O, o, o creditamento é o pilar do IVA. Aliás, é ele que permite, depois a neutralidade do imposto, é o acreditamento que permite que o sujeito passivo, a empresa, que no IVA funciona como mero cobrador de imposto, não seja, de um ponto de vista financeiro, onerada com a carga do imposto. Agora, este acreditamento é sujeito de facto a requisitos. Há requisitos materiais. Uh, formais e temporais, mas de forma muito sumária, uh, portanto, uh, é necessário que portanto, um, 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 uma empresa uh, pode creditar o IVA que pagou na aquisição dos seus inputs, uh, desde que esses inputs sejam depois utilizados num produto ou numa prestação de serviços que vai ser tributado em sede de IVA. Tem que haver um nexo imediato, um nexo direto. Entre o produto que comprei, sobre o qual paguei IVA, e, e IVA que quero deduzir ou acreditar. E o, o, o produto que depois foi produzido com base esse input. Portanto, esta é uma condição uh, para poder creditar o IVA uh, que suportei. Um, um, depois há requisitos uh, temporais, por exemplo, uh, no caso português, aqui podem variar de, uh, entre Estados, mas no caso português, você tem quatro anos a partir do momento. Em que nasce o direito à dedução para exercer esse crédito uh, e tem depois o, o, o requisito formal da nota fiscal. A nota fiscal é o alicerce do sistema todo. Você só pode acreditar, só pode deduzir o IVA suportado, como nós temos na Europa, portanto, só pode acreditar o IVA nos inputs se tiver uma nota fiscal a detalhar o IVA que pagou ao eu seu sei. fornecedor. Mas não tem nenhuma condicionante do, do fornecedor ter pago IVA, que é algo que se discutiu muito aqui. Ou seja, eu só posso me acreditar se o se o meu fornecedor pagou. Ou seja, o Estado não quer correr nenhum risco. Pois, essa, essa é, uma, é uma discussão, é uma discussão interessante eh, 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 e que exige que eh, recuemos também alguns dos impostos mecânicos. Sabem que eh, o António eh, já ouvi aqui falar de mecânica do imposto, é uma expressão que eu também uso. Eu creio que aprendemos os dois com o mesmo senhor, que foi o Nico Del Castilho. Nós começámos a carreira, veja-se lá, juntos, há 24 anos atrás. Uh, na altura, na Praça em Nova Iorque, aí torná amigos, e tornámos-nos amigos, e desde aí, vamos sendo, uh, dedicámos os dois uh, ao, ao tributário, e, mas aprendemos com este homem a falar, de facto, da mecânica do tributo, ou seja, a forma como o tributo uh, opera, a forma como estas, estas deduções acabam por, por, por ocorrer. Uh, mas estava-me estava a perguntar, desculpe. Se uh, na Europa já se cogitou para que a empresa, o sujeito passivo, possa se acreditar que o fornecedor ah, tenha pago. Portanto, uh, uh, repare uh, como é que funciona o IVA europeu, que é interessante. O facto gerador do imposto, temos de olhar para o facto gerador do imposto. Uh, o facto gerador do imposto, regra geral, no que toca a bens é a colocação à disposição do bem, no que toca a serviços é a relação do serviço. Este é facto gerador base. Mas depois a diretiva, dá uma flexibilidade aos Estados-Membros, eh, flexibilidade que eh, tem sido utilizada por maior parte dos Estados-Membros e, e Portugal, por exemplo, também implementou isso, que é eh, ter o facto gerador a ocorrer no momento e a exigibilidade do imposto no outro. E o que Portugal fez, e muitos Estados-membros fizeram, eu diria a maioria, dentro do que vou conhecer na Europa, foi eh, centrar a exigibilidade do imposto na nota fiscal. Portanto, repare. A partir do momento, eu já vou à sua questão, mas repare nisto. A partir do momento em que o vendedor imita a nota fiscal, e desde que a nota fiscal seja emitida no prazo, devido ao efeito, a partir do momento em que imita a sua nota fiscal no prazo. A partir desse momento, nasce, nasce a exigibilidade do imposto. A partir desse momento, ele é o devedor ao Estado por aquele dinheiro, embora ainda não o tenha recebido o comprador. Repare que a exigibilidade nasce com a mera emissão da nota fiscal. Portanto, eu digo ao meu vendedor: olha, aqui vai o meu produto, vai aqui a nota fiscal, tem que pagar 100 mil reais. Muito bem, olha, eu pago só os 100 mil reais daqui a 60 dias, que é muito comum no mercado. Pronto, sim, senhor. Eu, a partir do momento em que emiti a nota fiscal, já nasceu para mim o dever, normalmente passado dois meses, de daqui a dois meses entregar uma declaração de imposto e entregar esse IVA, quer eu receba ou não de quem comprou o, o bem. E é interessante porque e agora, e na sua questão, quem, pagou os 100 mil, quem fez a aquisição, mas ainda não pagou, também com a nota fiscal, nasce o seu direito ao acreditamento. Portanto, ainda não foi transacionado nenhum dinheiro, apenas a nota fiscal, e com a nota fiscal, o vendedor já viu nascer o dever de entregar dinheiro ao Estado e o adquirente já viu nascer o direito. De acreditar o imposto. Aliás, isto depois podemos depois discutir, gera uh, situações uh, interessantes. Em caso de. Caso depois o adquirente nunca venha a pagar esse dinheiro. Sim, é, claro. era, era exatamente. É, eu estava pensando nisso. Mas por causa disto, a nota fiscal é. Reparem, é, o, portanto, é, o, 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 esta, esta distinção entre fato gerador e desigualdade no direito europeu. Uh, chargeable event and chargeability, na, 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 na linguagem em inglês, Portanto, e o, o, o fato de centrarmos, a maior parte dos Estados-membros, a exigibilidade da nota fiscal. Portanto, e, e isto, reparem, que a nota fiscal marca, marca o nascimento, o nascimento do dever de pagar o imposto para o vendedor, e marca, nessa mesma altura, o nascimento do direito de aquele valor para, que, para o adquirente. Portanto, eh, gera, pode gerar depois situações é, interessantes. Essa né? sua fala, professor, é, é, é bem interessante porque traz. E eu vou voltar um pouco para o, para o começo da, da, da sua explanação do, do tema do creditamento, é, mas um tema que para nós aqui, em termos de PiscoFins, IPI e ICMS, hoje realmente a gente não tem um regramento sobre isso e que eu acho que seria de extrema valia. Realmente, e de extremo realismo empresarial, trazer essa aproximação para o IBS, para a CBS, da questão da inadimplência, né, que foi esse último ponto tocado. Sim, senhor. Sim, pelo, senhor. Eu pelo, pelo, pelo juntei sim, isso senhor. e queria entender se, na União Europeia, se no caso de inadimplência, e o que caracteriza inadimplência, né, um vencimento a mais de 180 dias, se é um caso de, de um chapter level, né, uma recuperação judicial, algo similar, uh, se é a possibilidade de cancelar aquele aquele débito do imposto ou eventualmente é, um, um novo creditamento ou algo similar e, e aí só para já de uma vez só a palavra no tema do creditamento né você colocou que necessidade de uma relação direta né? entre a, a compra a aquisição da prestação né? a, do serviço tal, e tal e o fim mas por exemplo podem haver uma consultoria geral econômica né das grandes consultorias que a gente tem algo mais amplo como nós inclusive fomos é possível esse acreditamento? De escritório de advocacia também é possível esse acreditamento, ainda que eventualmente não é algo que realmente vá uh, na mercadoria? É aqui que a gente trabalha no, no Brasil com a ideia assim, de crédito financeiro, de ser algo mais amplo. Uhum. Né? Uh, e ter, obviamente, conexão né? com, com, com o negócio e assim, da empresa. Sim, senhor, sim, senhor António. Então eu vou, vou então, responder a então, primeira pergunta e depois irei, irei a esta segunda. Ora bem. Hum... A área uh, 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 do. Cumul... O como lidar uh, uh, com. Como é que se temos uma. In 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 inadimplência. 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 In inadimplência. Insolvência. Insolvência. In... Uh, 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 a área uh, da, da insolvência é uma área que em que a diretiva dá uh, uh, bastante flexibilidade aos Estados-membros. No caso português, como é um bom exemplo, e há vários Estados que depois desenvolveram regras. Posso-vos dar o caso português, porque é interessante, porque se insere dentro do espírito da diretiva, mas, mais uma vez, a diretiva aqui deixa um campo de latitude grande aos Estados-membros para agirem, e, portanto, o regime português uh, não é igual ao espanhol ou ao alemão. Hum? No caso do regime português, o que é que acontece? Nós temos um regime para créditos de cobrança duvidosa e um regime para créditos incobráveis. E o propósito deste regime, que já vos vou descrever um pouco, será, de facto permitir ao vendedor que vendeu porque já vimos como é que funciona o fato de gerador de desigualdade do imposto que vendeu e que não recebeu o seu dinheiro mas que devido à desigualdade do imposto teve que entregar na data o dinheiro ao Estado permite-lhe, nós chamamos isto regularizar o imposto. Ou seja, permite-lhe dizer, permite dizer ao Estado olha, eu nunca cheguei a receber esse dinheiro Portanto, permitam-me deduzir esse valor, reduzir esse valor ao que eu deveria agora entregar no futuro. Isso de facto é possível, mas é preciso fazer prova. Uh, se for um crédito incobrável, uh, uh, a prova, bom, é preciso demonstrar que Uh, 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 portanto, já houve uma execução em julgado, portanto, que já um caso em tribunal e que já foi de facto demonstrada a insolvência da empresa, uh, e depois subdivido em vários tipos de situações. Mas nos créditos incobráveis, geralmente houve já a intervenção de um juiz, de um tribunal. Nos créditos de cobrança duvidosa, é mais simples. E aqui, para vos dar um exemplo, nós temos um regime muito simples e um um pouco mais exigente, que é o mais comum. O mais exigente e mais comum diz o seguinte: Bom, se já tiverem passado 12 meses, se você tiver exercido todos os esforços que seriam necessários para obter esse dinheiro e ainda não o conseguiu fazer, então vai apresentar um pedido à administração fiscal. Esse pedido é, tem um conjunto de requisitos. Esses requisitos são demonstrados através de um contador certificado. O contador certificado demonstra, sim, sim, estes requisitos que a lei exige para demonstrar que este é um crédito de cobrança duvidosa estão cumpridos. Com base nisso, pede -se, faz este pedido de autorização prévia à Autoridade Tributária Nacional e à Autoridade Tributária, se concordar. Uh, Permite-lhe então a tal regularização. Pronto. Isto é o que é de do du, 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 duvidosa, é o caso mais comum, uh, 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 mas apesar de tudo, pronto, exige o passar de um ano. Há para situações ainda mais simples e para créditos de baixo valor, até 750 euros, uh, em que o crédito também esteja em dívida há menos tempo, se não me engano, creio que são seis meses, uh, uh, é possível uh, e o uh, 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 adquirente do outro lado uh, ser um adquirente que não tinha direito à dedução, ou seja, não há nenhum risco de perder receita. Nestes casos, nem sequer é pedido, nem sequer é necessário fazer um pedido de autorização prévia à imposição fiscal. Mas, portanto, em suma, sim há regras uh, para garantir que, em caso de insolvência do adquirente, uh, o vendedor não fique lesado. É, e para a gente é, completar é, né, esse entendimento sobre o IVA europeu, né, para nossa nossa fonte de, no contexto dessa nossa conversa, quantas alíquotas existem? Assim, elas são é, pode haver variações entre os Estados membros ou às vezes dentro do próprio Estado membro? É, ela tem variações? Elas podem existir ou não? Que interessante pergunta, Começo até por essa segunda parte. Hum, é... Podem existir eh, eh, variações dentro do mesmo Estado, por exemplo, no caso português, existem. Eh, Portugal continental tem um conjunto de alíquotas de imposto. A região autónoma da Madeira e a região autónoma dos Açores eh, têm alíquotas distintas de Portugal. Agora, isto é permitido na própria diretiva. A própria diretiva. Para haver uh, diferença de alíquotas dentro do mesmo Estado, a própria diretiva o uh, prevê. E diz: uh, no caso de Portugal, permitimos que uh, para a Madeira, para a Autónoma da Madeira, a Região Autónoma dos Açores, uh, o legislador possa prever uh, alíquotas distintas é, das aplicáveis direita. no continente. Ou seja, é, rest é, é restringido. Agora, quantas alíquotas é que há? Portanto, desde 2022, em 2022 houve uma grande alteração ao regime das taxas reduzidas na Europa e, em termos práticos, temos quatro. Portanto, temos a taxa normal, duas taxas reduzidas, uh, que têm. Portanto, a taxa normal tem de ser superior a 15%. Uh, a média na Europa anda nos 20%, 21%. Uh, mas não pode ser inferior a 15%, a taxa normal, portanto, duas taxas reduzidas superiores a 5% e depois uma taxa super reduzida que pode ser inferior a 5, inclusivamente a zero, igual a zero, se o Estado quiser. Mas, mas há alguns limites. Ou seja, uh, como eu vos notei no início da nossa conversa, uh, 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 só uh, uh, podem ser aplicadas alíquotas. Reduzidas a um elenco de bens e serviços que está na diretiva, no seu anexo 3. E a diretiva diz o seguinte: bom, e tem, é um rol muito grande, portanto, é uma lista muito grande de bens e serviços. E a diretiva diz o seguinte: um Estado só pode aplicar alíquotas reduzidas a 24 destas categorias. Escolhas que quiser, dentro desta lista. E dentro desta lista só 24. Ponto 1. E diz mais: e. Para a aplicação das taxas, da tal taxa super reduzida, aquela que pode ser abaixo de 5 igual a zero, para esses casos, ainda limita mais e diz, essa taxa super reduzida só pode ser aplicável ao máximo de 7 categorias e, e especificamente estas que eu aqui identifico. Por exemplo, cesta, cesta básica de alimentos, medicamentos, bens com caráter de essencialidade que uh, professor Miguel no Brasil a gente tem um problema muito grande de às vezes de informalidade de uma rede muito grande de uma cadeia muito grande de sonegação então o legislador brasileiro ele criou especificamente para mais para o icMS depois até foi para cofins a figura do substitu da substituição tributária então na primeiro vamos dizer no primeiro elo da cadeia e já se computa aí quantas quantas transações e quantas operações irão ter ao longo dessa cadeia e o primeiro vamos dizer o produtor ou distribuidor no caso por exemplo de combustíveis ele já recolhe substituindo todos isso assim tem há muito medo que se coloque isso para o IVA inclusive na própria emenda já existe a previsão para os combustíveis né mas Existe algo similar no Iver europeu? A gente tem tem algo para ficar temeroso aqui no Brasil? Algumas situações do reverse charge, algo parecido? Pois era isso, era isso mesmo que queria pegar, Suzy. Ora bem, no Iver europeu há de facto um mecanismo que tem de ser, que é usado com cautela e aliás a sua utilização carece de autorização prévia de Bruxelas. Uh, que é o mecanismo do reverse charge ou autoliquidação do imposto, uh, que nós utilizamos para lidar com setores muito dados à fraude. Uh, este reverse charge são medidas excepcionais que são solicitadas por, pelos Estados individuais uh, a Bruxelas uh, uh, para lidar com setores que se demonstraram. Uh, uh, ter, possuir um elevado potencial de fraude. Vou dar alguns exemplos e a forma como funciona. Por exemplo, no caso português, o jogador português uh, já uh, está a aplicar o Reverse Charge para, por exemplo, para. E novamente estamos a falar de transações entre dois sujeitos passivos. Portanto, o Reverse Charge existe sempre, coloca, a questão do Reverse Charge coloca-se sempre em transações. Em que tínhamos portanto, o, cham o, nosso, o chamado B2B, dois sujeitos passivos, duas empresas a transacionar. E nós, por exemplo, aplicamos, na Europa, em, neste caso em Portugal, aplicamos o uh, Reverse Charge no setor das sucatas, no setor da construção civil, uh, no setor da civicultura, que em, envolve a venda de cortiça, de pinhões, ou seja, a prática da inspeção tributária foi identificando setores uh, de fraude e o que é que se faz com o IVA? O que se faz é dizer o seguinte, uh, uh, reparem, porque como já repararam, o, o a, loja, a mecânica base do IVA assenta numa relação, uh, num fluxo triangular de dinheiros, digamos assim, repare. O adquire regra geral, não é? o vendedor, o António, Vendo-me um determinado bem, eu sou o adquirente, eu entrego em nota fiscal, vamos aqui a subir para facilitarmos o nosso caso, eu recebo a nota fiscal, entrego logo o dinheiro ao António, o António recebe o dinheiro do que nós chamamos do IVA liquidado, portanto, o IVA que estava em nota fiscal, do faturamento, o António recebe este IVA, antes de o entregar ao Estado, faz um cálculo prévio, que é o cálculo do creditamento, e diz. Que IVA é que eu tive que suportar, que pagar para produzir aquilo que eu vendi ao Miguel? Não sei quantos reais. Muito bem, retiro esse montante e entrego a diferença ao Estado. Portanto, regra geral, no IVA, o dinheiro triangula. O adquirente paga ao vendedor, o vendedor entrega ao Estado. O vendedor é o cobrador do imposto. Com o Reverse Charge, acaba-se com esta triangulação. Com o Iva o que se diz é o seguinte. Bom, uh, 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 a prática demonstrou-nos que o setor em que o António trabalha é um setor muito dado ao fraude e, portanto, em vez do Miguel entregar o dinheiro ao António para o António entregar ao Estado, o Miguel vai entregar diretamente ao Estado. Portanto, o António imita a nota fiscal com o IVA, mas diz que o IVA será Cobrado em autoliquidação, em reverse charge. E eu, quando recebo esta nota fiscal, pago o produto ao António, mas não lhe pago o IVA. O IVA entregue diretamente ao Estado. Portanto, o Reverse Charge foi a solução que na Europa se encontrou para lidar com este tipo de problemas e para garantir que os Estados-membros não começam a desarmonizar des o imposto. Cada vez que um Estado-membro quer introduzir um de charge para lidar com uma situação de fraude num setor específico, tem de pedir autorização a Bruxelas, tem de ser autorizada e só depois então é Eu esta acho que pode introduzir essa mecânica mais afeta a essa virada de conceitos de que a tributação é no destino e não, é, no consul... é. e não na origem. Porque quando é na origem, você pode projetar é. a cadeia como um todo até o consumo final. Né? A partir do momento que... É Essa destino... não é mais a regra? É. Realmente, Essa não, é não solução, vai fazer mais não, sentido. É. Interessante. É, eu acho que estamos indo para o fim, a minha <laughs> anfitriã aqui. Tá, mas eu queria, para encerrar, se, se me permitem, hum. é, ouvir o professor com relação ao tema, e que também é um tema que afeta muito ao Brasil. Estamos tendo uma nova regulamentação agora da questão das, das BETs, de mas é de toda a atividade né, das, das empresas que de casa de apostas, né, mas de toda a atividade que funciona no âmbito virtual certo. Né? Uh, Como que funciona hoje na, na União Europeia se uma empresa brasileira, por exemplo, que oferece soluções tecnológicas a partir né, de seus escritórios aqui em São Paulo, por exemplo, para qualquer empresa dentro da comunidade Europeia, como uh, em que país ela deve se estabelecer? Existe alguma recomendação para ela em termos uh, de IVA? É algo que é muito complexo, que vai desestimulá-la de oferecer os produtos lá? Uh, como funciona, professor? Araste. António, esta é uma matéria onde, a meu ver, a experiência europeia pode ser muito interessante. Nós desenvolvemos na Europa um pacote muito grande de legislação, e foi interessante porque na minha vida eu tive de, estive envolvido nas negociações em Bruxelas e depois como implementar, quando estive em Portugal, este brinquedo, e, e, e portanto, acabou por ser um, um, algo difícil de implementar, mas que de facto veio de simplificar muitas transações. Ou seja, houve a aprovação em 2019, aliás, houve a aprovação de um pacote legislativo, que nós chamamos o pacote do comércio eletrónico em sede é DIVA, que é composto por várias diretivas e regulamentos, portanto, um pacote legislativo que veio reformular por completo a forma como estávamos a tributar o comércio eletrónico. Um, e houve um corpo de legislação que entrou em vigor em 2019 e outro corpo que entrou uh, em vigor em 1 de julho de 2021, acabou por ser adiado por causa do Covid, ele era para entrar em vigor até em janeiro de 2021. E este pacote é interessantíssimo porque lida com tudo isto. Vamos dar um exemplo desta empresa que me notou, por exemplo. Uma empresa brasileira que preste uh, serviços eletrónicos, tal como definidos uh, uh, na União Europeia, que envolve... Uh, o funcionamento, por exemplo, de músicas para download, de jogos, portanto, há uma definição abrangente Uh, de serviços eletrónicos. Vários desenvolvedores de jogos. Por exemplo. Por exemplo é. Pronto. Como, é que, como é que funciona? Portanto, imaginemos que cria o seu próprio site. Não é um marketing, cria o seu próprio site e agora temos consumidores uh, uh, em, todo, em todos os 27 Estados-membros em Espanha, em França, em Itália, na Alemanha, em Portugal, na Bélgica, que vão pagar um FII, um pagamento mensal para poder aceder a estes serviços. Uh, bom, antigamente, isto era um, um pequeno pesadelo, porque, hum, repare, como notei ao falarmos com a Suzy no início da conversa, hum, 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 quando chega aos serviços eletrónicos, a regra de localização é tributação no destino. Portanto, o Estado que tem direito à receita é o Estado onde está estabelecido o consumidor. Isto faz com que a empresa brasileira, se não existisse o um mecanismo de simplificação que eu já vou explicar e que é muito interessante, e que acho que também vale a pena ser, ser pensado no, relativamente ao Brasil para lidar com a nova economia digital, um, se não houvesse este tipo de mecanismo, a empresa brasileira ia ter de se registar na Alemanha para entregar o IVA devido pelas compras dos consumidores alemães, em Espanha pelas compras devidas pelos consumidores espanhóis e por aí fora. Agora. Precisa de se registrar apenas num Estado Membro da União Europeia, a que nós chamamos Estado Membro de Identificação, num mecanismo que nós chamamos de balcão único, one-stop-shop. A empresa brasileira registra só neste Estado e entrega uma declaração só neste Estado. Uh, para este tipo de situações, seria uma declaração trimestral. Uma declaração trimestral de balcão único, uma declaração especial e é basicamente uma declaração onde elenca: ora bem, eh, vendi, eh, neste caso a nossa empresa de jogos, eh, recebi de FIS de consumidores alemães eh, não sei quantos euros, a taxa de imposto alemã, porque é aí que se localiza a transação. É o país do destino, é o país não. onde está o consumidor. Isto deu não sei quantos euros. Da Espanha, não sei quantos euros. Discrimina tudo isto na declaração periódica, na declaração, isso dá um valor e entrega a declaração com esse dinheiro a uma só administração fiscal da Europa. Mas ele se acredita com base em qual legislação? O crédito que, por exemplo, que essa empresa vai ter. É com, porque pode ser diferente, né, o direito ou o direito ao crédito sempre vai ser igual. Ao Essa é uma questão único. interessantíssima porque esta esta declaração de balcão único não tem campo de IVA dedutível. O que acontece é que portanto se houver algum direito algum crédito que possa existir por parte da empresa eh, terá que ser buscado e Através de um procedimento de reembolso, e há mecanismos criados para esse efeito, junto do país, mas não nessa declaração. Ah, olha essa, que interessante. Essa declaração, é. para simplificar tudo, é uma declaração que não tem qualquer campo de IVA dedutível. É só o, o que nós chamamos de IVA liquidado. Hum, portanto, portanto, e portanto, e, mas repara o que é que acontece. Você, a empresa brasileira, imagine que escolhe como Estado-membro de identificação a Irlanda. Chega a Irlanda, ou Portugal, porque o Português, português olha já agora, é Portugal. Chega a Portugal, portanto, a Administração Fiscal Portuguesa tem -se de se registrar para o efeito em Portugal, registra-se no, no portal da, da Administração Fiscal Portuguesa, presta toda a informação que é necessária, chega, portanto, esta, esta, este tipo de declaração é trimestral, há, há, há uma outra que, de qualquer qual, modo, qual, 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 qual é única que é mensal, mas esta é trimestral, portanto, entrega esta declaração com esse dinheiro e depois a Administração Fiscal Portuguesa olha para esta declaração e diz, muito bem, então recebi 100 mil euros em IVA para distribuir por todos os outros Estados-membros. E foi criado, e por isso é que isto demorou bastantes anos, foi criado um sistema de back-office entre as fiscais, hum. em que a pressão fiscal depois, com base nestes números Envia este dinheiro para todas as outras instituições fiscais. Isto facilita imenso a vida do então contribuinte. É a contribuinte. administração fiscal que faz a divisão entre é, os Estados, é, não tra... o próprio contribuinte. Exatamente. Do próprio contribuinte, reparem, regista se não só Estado, que é o Estado de Membro de Identificação. Preencha uma declaração só nesse Estado, entrega dinheiro só nesse Estado, só lida com esse Estado. É, mas o crédito que ele vai ter é bem pouco, né? Do, da contabilidade, do advogado. Mas, mas é bem. que a premissa né, desse tipo de situação é, é aquilo que eu coloquei. É a empresa que funciona aqui não oferece. Sim. Então o que acontece lá mesmo, se ela tiver algum custo, é pouco. É, pou, é, não, é isso que eu falei: do é contador, pouco, do advogado, do né? é material. Sim, mas mesmo que tenha algum custo não. lá e que esteja associado não. ao output, não. É, não, é, é possível. acreditar É possível. Ele é possível ser reembolsado por ele, mas é um processo uh, Portanto, ah, esse, autônomo. Portanto, esse, ah, esse, no esse, né? esse montante uhum. não é discriminado nessa declaração é, do valor é. único. Mas para serviços digitais que são prestados a, a, de, em diversos estados, né, a consumidores de diversos estados, acho que é uma solução muito boa, não, muito boa, boa. que hoje, e facilita, né, muito e que hoje é, essa riqueza no Brasil não é capturada não, porque aconteçam, né, temos milhares, centenas de milhares de sim, consumidores sim, sim, sim. de produtos digitais e que obviamente não recolhem um piscolfios de importação, é claro, de importação claro e esse tipo de conceito traz realmente sim, sim. e coloca também, eu acho que isso também é muito interessante, a empresa no exterior no mesmo pé de igualdade em termos de concorrência com a empresa brasileira. Ali, no caso da e queridos amigos, se me permitem já só para também encerrarmos este tema, este balcão único eu acho uma solução muito interessante para ser ponderada pelo Brasil. Com sinceridade, ver como é que se adapta à, à vossa realidade, ou, ou, a estiva dual, mas uh, para lidar de facto com a economia digital uh, é, é uma solução muito interessante. Uh, uh, outra solução que eu acho de enorme valor é uh, a solução que temos aplicado aos marketplaces, que é, em certas situações, estamos a tornar os marketplaces uh, uh, sujeitos passivos. Cria, Criou-se uma ficção jurídica uma ficção jurídica através da qual fazemos o quê, por exemplo, isto, esta ficção jurídica é aplicável tanto para plataformas que estejam a, vou-vos dar um exemplo, uma plataforma que esteja a vender, por exemplo, um consumidor alemão quer fazer uma compra na Amazon de uma capa de telemóvel que é fabricada na China. Uh, Os tipo a empresa chinesa, depois well, enviaria a carga, a carga telemóvel, para Portugal, para o consumidor português. A forma como se desenhou este sistema para agilizar todo o procedimento e permitir o maior controle da receita fiscal, neste tipo de situação, de venda à distância de bens importados, que é a, a designação técnica que nós lhe damos, e de Desde que envolve valores de bens de valor até 150 euros, foi este o limite criado para este tipo de sistema relativamente a bens. O que é que acontece? Um, a lei europeia cria uma ficção e diz o seguinte: bom, eu vou fazer de conta que o fornecedor chinês vendeu à Amazon e depois foi a Amazon que vendeu ao consumidor português. Portanto, eu vou à Amazon pedir Todo o IVA que é devido nas vendas de capas deste fornecedor chinês em toda a Europa. E a Amazon vai ao tal balcão, portanto, cobra todo esse IVA, e a Amazon vai depois ao tal balcão único, num só Estado, e entrega esse valor para depois os Estados dividirem entre si. Nós aplicamos isto, reparem, portanto, para a venda a assistência de bens importados, por exemplo, que é um exemplo, e houve agora um caso muito interessante do ano passado, no, no Tribunal de da, da União Europeia, que se chama o caso Fenix International, que tem a ver já com a, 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 a tributação dos marketplaces, mas na área dos serviços. Era, era, este era um marketplace eh, na área dos influencers, ou seja, era uma, um marketplace em que eh, o, o, você. Pagava um determinado valor enquanto usuário para poder aceder à página do seu influencer favorito. Pronto. E o Tribunal Cisano Europeu, aplicando uh, a lei europeia, nomeadamente o artigo 28 da Directiva e o regulamento 9A do regulamento de execução, uh, veio dizer com clareza que, neste caso, a plataforma uh, digital, uh, como intermediário, seria a responsável. Pela eh, cobrança eh, do IVA, eh, criando a tal ficção jurídica. Portanto, considerar. Porque, de um ponto de vista contratual, isso não aconteceu. Mas, de um ponto de vista do IVA, cria-se esta ficção que agiliza todo o procedimento. Porque é muito mais fácil não é, dirigirmos apenas à plataforma, e a plataforma e principalmente quando temos um balcão único plataforma eh, qual foi o total de todos os FIIs que foram pagos por todos os consumidores da União Europeia? A plataforma, naturalmente, os seus sistemas de, fatura, de faturamento, como dizemos no Brasil, portanto, foi controlando tudo isso, chega ao final do período e pronto, vai ao estado de memória de identificação e entrega uma declaração com todos esses montantes. Portanto, tudo isto facilita muito a vida depois da revisão fiscal e permite depois um controle mais eficiente, reparem até para controlar o que está agora e para fechar esta discussão da economia digital. A Europa está agora a fechar um pacote. Aliás, o pacote já foi aprovado há uns anos, está agora a fechar a parte da implementação tecnológica, que chama CESOP, que vai permitir cruzar a informação que estamos a receber dos marketplaces, que nos chega por aqui, mas também através da, de uma diretiva comunitária que se chama DAC-7, que obriga estas plataformas a dar bastante informação sobre o que é que estão a fazer as autoridades tributárias, vai cruzar esta informação, este CESOP vai permitir cruzar esta informação com a informação que é dada pelos responsáveis pelos pagamentos Digitais, empresas de cartões de crédito, banca, todas estas empresas vão passar de ter de dar às as pessoas fiscais da União Europeia o discriminativo dos pagamentos que são feitos às plataformas. E cruzando os dois valores, cruzando o reporte que é feito pelas plataformas com o reporte que é feito pelos uh, administradores de pagamentos, vamos conseguir, creio eu, uh, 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 Minimizar uh, a eventual fraude ou, uh, que possa não pagamento de tributo que possa existir nesta matéria. Portanto, em face dos volumes massivos, gigantescos que a economia digital está a assumir para todos nós, no nosso novo mundo em que vivemos, estes cuidados também parecem eh, bom, interessantes para ser ponderados. E aqui já estamos a falar de facto da fronteira onde o, a, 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 os desenvolvimentos do ponto de vista relativo a, na Europa chegaram e o Brasil que vai agora uh, começar parte de uma posição privilegiada que é, bom, vamos olhar para o que de melhor foi feito no mundo e fazer o melhor. Exato. Tanto que na emenda constitucional essa essa possibilidade, essa ficção já constou Interessante, é, parece uma excelente opção é. Bom, é. Eu acho que foi uma honra aqui de receber o professor Miguel conosco aqui Agradecendo o seu tempo e disponibilidade para estar conosco hoje aqui Queria também agradecer a Suzy pela sua participação e colaboração aqui e passo a palavra aqui para o agradecendo é, pelo espaço é, aqui no não, nosso podcast. É, agradecer o Professor Miguel é realmente quando a gente está tratando do assunto, né, de da reforma tributária brasileira, ouvir quem está dentro e vivenciando isso há tantos anos. É, e poder importar né, os pontos positivos e não cair nos, nos é, no, no que não deu certo também lá, né? muito, muito interessante. Queria agradecer a sua presença, agradecer à SUS e ao IASPE, né, nosso grande parceiro é, nesse, em tantas outras discussões, nosso parceiro da ASP, o Antônio. E, e dizer, então, para quem nos está ouvindo, para seguir nos acompanhando né, nos nossos canais, no YouTube, no Spotify, é, quem não assistiu os episódios passados e também os futuros, é, e seguir acompanhando nossos canais para dar ASP Talks para os novos debates que teremos. Obrigada.